Olá pessoal, então aí que tal? Tem pedalado muito ou não? Não tem estado um tempo grande coisa, hein? Para o pedal. Tem sido mais rolo, tem sido mais na rua. Deixem aí nos comentários, já me vou habituando a dizer estas coisas, deixem aí nos comentários para ficar bom. Olhem, há dois vídeos atrás eu disse-vos que tinha feito uns upgrades à minha bicicleta, porque andava sempre com bicicletas de testes, então regressei à minha bicicleta. Mostrei-vos o selim que tinha colocado e falei-vos que tinha colocado outros pneus e também outros pedais. Quero-vos falar dos pneus. Já estou a utilizar há algum tempo e então isto tem aqui uma história associada, ok? Eu utilizava pneus de 25 mm e uma vez o Zé Carmo, aquele que faz os vídeos comigo aí das dicas do Zé, disse-me: "Pá, Beltrão, tens que utilizar o pneu 28, vais ver que é grande a diferença." E eu: "Não deve ser assim tão grande a diferença", e não sei o quê. Então, mas acabei por aceitar o desafio e utilizar pneus 28. Já tinha utilizado uma vez numa bicicleta de testes que testei da Swift. Gostei da sensação na altura e resolvi colocar também na minha bicicleta. E digo-vos uma coisa: pneu 28, vou utilizar pneu 28 para sempre, não digo, provavelmente virão outras medidas, não sei, mas. Para já vou ficar a utilizar sempre pneu 28. Neste caso optei pelos Michelin Power Road. E eu utilizava o pneu 25 que eu utilizava, era o Continental. Estava satisfeito, nunca tinha experimentado outras marcas. Mas a verdade é que, experimentando o Michelin, a diferença que eu acho é que este Power Road é um pneu mais macio e nota-se que, principalmente em curva, quando nós estamos a curvar, parece que é ligeiramente mais macio e não é tão rijo como o outro. Ok? Assim, para já, a sensação que eu tenho. Relativamente à medida 28, vantagens que eu noto com o piso molhado, dá para vocês jogarem um pouco mais com a pressão. O pneu, ao fazer um balão diferente, dá para vocês utilizarem pressões ligeiramente mais baixas, e com o piso molhado. É sem dúvida alguma uma vantagem, porque há mais superfície de contacto com o asfalto e o pneu, pá, dá muito mais segurança quando vocês utilizam este tipo de medida. Depois, a curvar, também noto que o pneu parece que transmite mais segurança para nós curvarmos um pouco mais, ligeiramente mais rápido, ou fazermos umas inclinações um pouco mais abusadas, digamos assim. Depois, ainda tem outra vantagem, que é quando vocês têm aquele descuido, quem ainda nunca teve aquele descuido de ir distraído e passar num buraco e sentir pá, não é? Então, esses descuidos, quando nós temos roda de carbono, não sabem nada bem. Pneu 28, mais balão e maior proteção da roda para esse tipo de descuidos. Além de que, também, se quiserem optar por fazer algum dia um pouco de gravilha, um pouco de estrada de terra com a vossa bicicleta de estrada, também vos vai permitir isso. Melhor do que um pneu 25 ou 23. Eu julgo que 23 já ninguém usa hoje em dia, não sei. Eu já há muito tempo estava a utilizar 25, mas digam vocês aí se ainda utilizam 23. Acho que é uma medida que está cada vez mais em desuso e provavelmente vai cair no esquecimento. Não sei, posso estar errado. Portanto, estes Michelin Power Road, estou muito satisfeito com eles, mas queria-vos falar principalmente da medida 28, e são estas as vantagens que eu tenho estado a sentir. Atenção a uma coisa: as medidas de marca para marca, elas variam, ok? Eu experimentei colocar um pneu 28 Continental nesta minha bicicleta, que não é travão de disco, como vocês podem ver, é travão ainda de pinça, e o pneu 28 Continental praticamente nem cabia. Cabia muito, muito apartado, muito à conta. Vou-vos mostrar. Experimentámos aqui a colocar um pneu Continental de 28 mm. Olhem como é que fica. Fica mesmo ali, quase, quase, quase a tocar o Michelin. Tem um espaçamento muito maior. Depois, outra coisa que eu já tinha no limite nesta bicicleta e resolvi comprar uns novos, eram os pedais. Eu tinha uns pedais de 105 há muitos, muitos, muitos anos,
fizeram-me 3 bicicletas em que eu parto de 10. Tinha sensivelmente desde 2010, ou seja, tive aqueles pedais 105, 11 anos. Em equipa que ganha não se mexe, voltei a comprar um Shimano 105. Cá estão eles. O Shimano 105 agora, eu não sabia, mas o Shimano 105 já é de carbono. Fiquei surpreendido, mas pá, é uma vantagem, um pedal mais leve do que aquele que eu tinha e espero que me dure pelo menos tanto como aquele. E pronto pessoal, olha, em resumo, pneu 28, mais conforto porque podem jogar com a pressão, maior proteção da roda e, para curvar, bem melhor, ok? Espero que tenham gostado mais uma vez, deixem as vossas opiniões. Pronto pessoal, olha, era para vos falar ainda dos pedais hoje, mas depois é capaz de ficar um vídeo bastante grande, então já 105, mostro-vos como é que estavam os anteriores para a semana e falo-vos destes, ok? Bem, tchau aí!